Seja bem-vindo ao nosso Festival de Orquídeas Online. O endereço é aí na sua casa, já que somos 100% online e enviamos para todo o Brasil as maravilhosas orquídeas que eu vou te mostrar no vídeo de hoje. Roda a vinheta! Oi, gente, tudo bem? Para quem não me conhece, eu sou a Larissa e esse é o Orquidário Campo das Orquídeas. A gente é um orquidário situado em Guararema, São Paulo, e atuamos no modelo 100% online. Então você pode comprar com a gente através do nosso site www.campodasorquidias.com.br ou mesmo pelo WhatsApp, esse aqui que está aparecendo na tela para vocês, se quiserem tirar um print, né? Ele vai estar na descrição também para você entrar em contato, lembrando que o site é 24 horas, o WhatsApp em horário comercial. Nos festivais de orquídeas online, né, eu trago as orquídeas que estão floridas na época, né? Então as orquídeas que estão florindo esta semana, em julho, eu mostro a flor e depois eu mostro o vegetal que vai para vocês. Lembrando que a gente não envia elas com flor, que o objetivo é você cultivar e ver as flores aí na sua casa, já que se a gente enviar com flor, ela pode murchar na caixa. A gente envia para todo o Brasil, né? E é garantido que as orquídeas chegarão lindas até você em qualquer canto desse nosso maravilhoso país. Então, eu vou mostrar uma a uma para vocês, começando por essa maravilhosa Cattleya Julia Guimarães. Esta aqui, a gente vai ter ela do tamanho adulto, ou seja, ela já dá flor para vocês todos os anos, ó. Tá bem tocerada, bem grande. A Cattleya Julia Guimarães tem essa característica de ter manchinhas atrás, ó, das folhas. É muito comum da espécie e é uma planta muito bonita. Está saindo para vocês a R$69,90. Depois, a gente vai ter esta outra linda aqui, ó, que é a Cattleya Norman. Muito bonita. E esse é o vegetal que vai para vocês, ó. A Norman, ela é pré-adulta, então 6 meses a 1 ano para iniciar as primeiras florações. Tá com super desconto, né? E ela tá saindo a R$33,30. Aqui nos festivais online eu mostro que tá florindo na época, mas lá no site você pode ver outros tamanhos e outras orquídeas também, porque não dá para mostrar tudo nesse vídeo aqui. Lá você vai ter mais de 400 itens de opção e também toda a linha de produtos de cultivo. A gente tem orquídeas a partir de R$17,90 disponíveis. Essa aqui, gente, é a Mellowed Fair, né? Uma semi-alba muito famosa, muito bonita. Olha aqui que linda esse labelo que ela tem, perfeita. Também pré-adulta, né? 6 meses a 1 ano para iniciar as primeiras flores, R$33,30. Gente, essa aqui é um sucesso aqui no nosso orquidário, que é a Cattleya Free Spirit. Né? Ela dá muitas e muitas e muitas flores. Muitas e muitas, muitas mesmo. Maravilhosas. Né? Olha aqui quantas. E esse vegetal já é um vegetal em idade de floração. Então, é um vegetal menor, tá vendo? Ó? Assim ela já é adulta, né? Então, ela já dá todas as flores. R$39,90 disponível para vocês formar esse lindo buquê todo amarelo. Uma outra também faz muito sucesso por aqui e que dá muitas flores na época do inverno é a Cattleya Tropical Trick, que é esta Cattleya alaranjada, também, né, forma esses cachos floridos muito bonitos. A gente vai ter também o vegetal em idade de floração. Desse tamanho ele já dá as flores, né? Na próxima brotação já vem as flores. R$39,90 disponível para vocês também. Aqui a gente vai ter a Cattleya Saeng USA, né? Saeng USA. Muito linda, né? Olha isso. 1 minuto só observando esta orquídea, porque ela é perfeita. Muito bonita. Esse labelo, né? Ela inteira é maravilhosa, né? A gente vai ter disponível adulta para vocês, R$85,90, esse vegetal maravilhoso dessa orquídea que dá essas flores que não tem nem explicação, né? É muito, muito bonita mesmo. Outra que eu sou apaixonada, que é uma espécie, né? Como vocês podem ver, a maioria das orquídeas que a gente tem são cattleyas por aqui, de diversos tamanhos, mas tem algumas outras espécies também disponíveis lá no nosso site. Essa aqui, que eu sou muito apaixonada, é uma espécie aqui do nosso país, mesmo a Cattleya lodigesi tipo. Ela tem esse tom lilás maravilhoso.
Esse vegetal aqui já é adulto, então ele já produz flores e está disponível para vocês R$ 49,90. Dá essas flores maravilhosas agora na época do inverno. Uma outra também, gente, eu amo todas elas, então não tem como, né, eu falar essa aqui eu gosto mais, essa aqui eu gosto mais ainda, porque eu gosto muito de todas. Mas acho que a Mini Song Petite é a minha cattleya favorita. Olha que linda, gente, que ela é. Ela dá pequenas flores, né? Muito desenhada, muito delicada. E a gente vai ter dois tamanhos disponíveis para vocês. A gente vai ter a pré-adulta, R$ 33,30. E a gente vai ter a adulta, R$ 85,90. A diferença delas é que ela entocera mais, né? Ela não é uma planta que vai ficar muito grande de altura. Ela vai entocerando e vai dando vários brotos e mais flores. Quanto mais velha ela é, mais flores ela dá. Depois, né, saindo um pouquinho das cattleyas, Denfall. A gente vai ter algumas opções de Denfall para vocês. Esse daqui é o Denfall Sonia Diamond, muito bonito. Esse aqui é o tamanho do vegetal que vai para vocês. Ó, já é adulto, né? Já dá flor todos os anos. R$ 37,90. A gente vai ter também o branquinho, né? Que é o Burana White. Vamos ter o vegetal adulto, sem flor, tá? Agora eles estão sem flor, ó. Também com desconto, R$ 37,90. E a gente vai ter daí os floridos sortidos, né? Então não tem como escolher a cor que vai. Esses aqui já vão com a flor, só tem o risco da flor murchar na caixa, né? Então a gente já avisa. Pode ser que chegue só o vegetal, porque tem o risco da flor murchar e a flor de cor sortida. Um pouco maior, ó. Muito bonito. R$ 37,90 também. Vai assim lindão pra vocês. Então hoje, né, eu preparei esse vídeo especial mostrando essas orquídeas lindas que estão florindo agora nessa época. Uma mais maravilhosa que a outra. Até deixa aí nos comentários qual foi a sua favorita do vídeo. E todas elas estão disponíveis no nosso site para você garantir. Ou mesmo pelo WhatsApp. O site é 24 horas, o WhatsApp em horário comercial. Além dessas, tem muitas e muitas outras opções. Como eu falei anteriormente, a gente tem vegetais a partir de R$ 17,90, né? Mudas a partir de R$ 17,90. Temos kits também. Toda semana a gente vai começar a colocar kits especiais. Já tem, né, 3 kits disponíveis para você colecionar. Então, lá no nosso site tem muitas ofertas e todos os itens de cultivo também, para você manter elas sempre lindas e florindo para vocês. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Se você está acompanhando pelo Facebook, deixa o like, curta a página, né? Porque a gente tem sempre novos conteúdos por aqui disponível para vocês. E também lives todas as terças-feiras à tarde. Agora as lives são apenas no YouTube. Tem também especialmente para a gente vir aqui conversar e a gente mostrar lindas orquídeas como essa para vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!